Mohan contra Sam. A luta que vai decidir o destino da Terra é favorável a Sam, uma vez que Gohan não lança nenhum ataque. Goku, é tudo culpa sua. Você foi responsável mandando ele lutar. Matou o seu próprio filho. Não se precipite, Piccolo. Preste atenção, o Kid Gohan não diminuiu nada, hein? Quê?